Rex, lá na frente. Tá. É, o bicho ainda conhecendo o sol, pelo menos. Quatro Rex não, né? Ué? Isso é o 4 Rex, né? Não. É o D1, não é? Sei lá. Fique esperto, que esse rei deve estar com alguma Apex. Opa, tá vindo. É um halo. Se esconde no mato, ele vai pra tua direção. Se esconde de mim. Acho que ele não tá te vendo, ele vai só olhar pra mim aqui, ó. Fica no bot, ele tá indo na tua direção, o Alo. Tá no meio da mata? Não, ele tá na lateral da mata, ele vai bem de frente contigo. Te prepara. Te prepara, tá indo, tá longe. Acho que tu pega ele já. Pegou. Primeira refeição do dia. Ele tava só olhando pra mim e se lascou. E é um Rex falador ainda. Eita porra. Vocês estão lá do outro lado? Tô enxergar aqui. É o estrago que eu tô vendo. Tem dois Rex nele. Por aqui dá pra nós pegar um Rex. Tem dois Rex nele. Tem um Rex deitado, deve ter levado chifrada, velho. Bora lá então. Bora cortar bem por aqui, ó, pra dar a volta. O Rex deitado, vamos por bem por fora aqui. É, tem um esquema na água lá também. Tem um esquema na água? Tem um lá na água lá. O carro não passando na montanha ali. A gente não pode atacar e tem safe. Estão brigando com o que ali? O Rex sub. O cara não tá brigando com o Rex sub aqui. Descendo os Rex lá? Vamos no bot.
fiquem muito junto, não. Se o Rex passar, vai quebrar a perna dos dois, hein? De ver ele, cara. O lugar que tá. Sem visual. Ué? Spin tá dando pressão, com o Rex estão com medo. Aqui na frente. Estão aqui na frente, viu? Tô vendo o track, mas não tô vendo o Rex. Vendo o Rex também. Tô vendo o Rex deitado. Todos os dois deitados. Ficou. Vou lá. Tô indo. Correu um. Boa, Bim. Vai mordendo aí, gente. O guerreiro é tão puto. Tadinho do Zé. Não deu nem graça, cara. Só lamento. É a regra. Vou deixar a folha baixar. É chato, velho. É bom que não dá dano, velho. Pelo menos. Deixa eu tomar mais água. Faz ter um trai todo ferrado, velho. Lá tem. Tá com a perna quebrada. Tá todo arrebentado. O Rex sub vai matar ele, ó. Mata nada. Rapaz, o Rex se deu muito mal, velho. Na vinda deu uma volta muito grande. Vou matar o Rex, viu? Ih, o sub tá ferrado, velho. Levou. Ou não? Morreu o sub. Ai, meu Deus. Olha o espinho. Tem outro sub da cena, tem uma seleção de Rex aqui. Vai querer tretar, Spino? Sério mesmo? Vai querer matar o Trike? Vem lá no Rex, Spino. Bicho, eu não entendo esses play aqui não, velho. Por que o cara não vai atacar aquele Rex? Tá todo cagado. Acho que vai fazer isso. Não, o Rex levantou. É retardado, cara. Não vai no meio do mato, velho.
O resto tá sangrando ainda, mano. Trike é terrível. Ó, tá no desespero mesmo, velho. Morreu. Tá. Vim, tem um espino vindo, Vim. Pega o bot. Peguei. Não tá no bot, não? Tô no bot, tô no bot. Ele tá vindo no bot também. Ou não, tá não, tá não. Eu vou. Rapaz, peraí que tá longe, né? Vamos contigo. Sabe? Carai, não tô vendo nada. Tô no ativismo. Porra, não morre, velho? Tá porra. Cadê? É quanto, sabe? Carai, não é que morre, não. Tá louco, velho. Boa! Eu acho que o Utinha morreu, velho. Que tava com nós, de escolta. Vixe. Tá doido, eu devia ter ativado o Night Vision aqui. Eu ativei o Night Vision, pô.